Olá, irmãos, graça e paz, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um estudo mais completo sobre a Trindade. Se você for trinitariano, fica até o fim, mesmo assim, não vai te cortar pedaço. Tenta ver o outro lado, que eu acredito que você vai entender que esse outro lado é a verdade. Olha só que curioso, essa doutrina da Trindade, ela é heresia, só que não necessariamente te faz perder a salvação. Paulo diz em Gálatas 5, quando fala das obras da carne, que os que cometem heresias não herdarão o reino de Deus. E eu considero a doutrina da Trindade uma heresia, mas não quer dizer que você vai perder a salvação por isso, porque você tem que olhar para esse texto de Gálatas num todo. Você tem que entender a origem dessa doutrina, quem realmente criou ela. Porque uma coisa é aquele que acredita nessa doutrina. E outra coisa é aquele que ensina. E entre um e outro ainda tem diferenças. Eu vou dar uma introdução para esse estudo, mas é uma introdução longa. Esse vídeo é para quem gosta de estudar, é para quem tem tempo para ouvir, para quem arruma um jeito de querer aprender a palavra de Deus, tá? Então vai ser longo, ele vai ter também várias partes. E aí você não precisa ficar olhando para a tela o tempo todo. Você pode colocar um fone de ouvido e fazer as suas tarefas, uma caminhada na hora de dormir e vai ouvindo a palavra de Deus. Em alguns momentos, quando você quiser olhar para a tela, eu vou pontuar uma imagem que eu vou colocar, que eu quero que você veja, ou ali, quando eu estiver mostrando uma coisa importante no celular, eu vou pontuar para vocês, aí você vai lá e dá uma olhada. Eu estou aqui gravando na frente da câmera, se quiser ver, beleza, mas se não, se tiver corrido, finge que é um podcast. Todo esse vídeo aqui, ele vai estar numa linha do tempo que você clicando aí na linha do tempo do YouTube, você vai ter as repartições dos pontos principais do estudo. Caso você quiser ali verificar algum ponto, vai estar tudo organizado para vocês, tá bom? Então fique até o fim. Esse é o primeiro vídeo longo que eu vou fazer. Os outros eu vou fazendo e vou jogando tudo na mesma playlist. Vai ser muito bom para você, ainda que você seja trinitariano. É claro que eu quero que você entenda a verdade e mude o seu pensamento. Mas se você for até o fim, ver que isso não é para você, que quiser continuar no que sempre acreditou, se isso estiver te fazendo bem, se você achar que é a verdade o que eu estou falando não procede, tudo bem, vida que segue, é só você continuar. Mas não deixa de ver o outro lado da verdade, ainda mais quando vai ser tão bem explicado. Então, o que Deus tem falado comigo nessas 2 noites é para eu não ser tão pesado atacar os irmãos como eles me atacam. Porque essa doutrina, ela é uma heresia e ela é tão forte que quando você tenta mostrar o outro lado, ou seja, quando você tenta explicar os textos que eles te pedem as explicações, achando que não existe, quando você explica, eles te chamam de herético. Fala que você se desviou, fala que você está apostatando da fé, dizem que você está blasfemando contra o Espírito de Deus. Ou seja, esses não me consideram salvos. Então Deus falou comigo para eu não tratar essas pessoas como elas estão me tratando. Para ensinar pela palavra, porque o tempo vai passar e muitas dessas pessoas vão enxergar a verdade. E é libertador quando você enxerga a verdade. Pensa quando você era pré-tribulacionista. Um cristão naturalmente já nasce pré-tribulacionista. Aceitou Jesus, ele já é um pré-tribulacionista. Pensa como foi aquele processo de você enxergar a verdade, como você se sentiu quando você entendeu que não existe arrebatamento secreto antes da última semana e que você deve se preparar para estar na grande tribulação, ou para ir para Jerusalém, ou para ir para o deserto. Pensa quando você conheceu a mensagem do deserto. Pensa quando você começou a se desprender da linha pré-tribulacionista que prejudica a nossa vida. E quando os seus olhos se abriram, não foi uma libertação e uma alegria? Assim é quando você entender a doutrina da Trindade e se libertar dela. Mas essas pessoas te atacam, elas falam que você está blasfemando contra o Espírito de Deus. E eu não vou agir como elas estão agindo. Eu vou atacar a mentira, a heresia, mas vou fazer pela palavra. Quem quiser seguir isso, que siga. Porque eu sei que muitos trinitarianos vão morrer assim, trinitarianos. Assim como muitos vão morrer pré-tribulacionistas. Mas nem por isso vão perder a salvação, porque a salvação depende disso também, mas não depende só disso. Há muitos trinitarianos que estão lutando contra a carne, e os que travarem um combate contra a carne e não tiveram luz para aprender a verdade, ou tiveram, mas não mudaram seu entendimento, vão perder galardão, com certeza. Mas não a salvação. Agora,
Os que ensinam isso, Deus ainda já acende um alerta maior, porque a pessoa está doutrinando isso. Agora tem que ver o tempo em que ela está doutrinando essas coisas. Ela conheceu o outro lado? Ela luta contra os textos que estão sendo apresentados para ela? Ela tem um propósito no coração de vender cursos através dessa doutrinação e agradar os homens? Porque eu vou mostrar para vocês que nem as versões Almeida Revista e Corrigida e Almeida Revista e Atualizada, sabendo da verdade, eles não atualizaram a verdade por quererem agradar mais aos homens do que a Deus. Eu sei que tem pessoas que acreditam nas duas casas de Israel, nas sete festas, no milênio e ainda são trinitarianas, mas porque esse ponto não foi bem explicado ainda para essas pessoas. Quando você entender o erro dessa doutrina, o engano dela, você vai entender os textos da palavra de Deus nesse ponto e você não vai mais errar na oração. Você não vai orar para o Espírito Santo. E eu não estou falando para você não adorar o Espírito do Senhor. A linha que eu creio, ela se alinha mais com o binitarismo. Você sabe, trinitarismo é a Trindade, binitarismo é mais ou menos como eu acredito. E tem o unitarismo, o unicismo. Esse é o pior de todos. Mil vezes ser um trinitariano do que um unicista. Procura no Google, procura aí no ChatGPT e logo em um dia você vai saber o que são essas linhas. Eu não vou explicar aqui nesse vídeo porque não é o objetivo desse vídeo aqui, porque tem muitos textos para serem lidos e explicados. Aqui é só a introdução. Mas unicismo é uma coisa sem noção, irmãos. É pessoa que não tem o espírito de Deus crer em unitarismo. A minha linha é mais o binitarismo, mas mesmo assim o binitarismo não fala a verdade plena, não tem o pleno conhecimento do Senhor Jesus. Tem um menu apresentado para gente e você vai buscar compreender ali o que que é uma coisa, o que que é outra, até mesmo para a gente se comunicar. É o que tem hoje, não é? Pré-tribulacionismo, mide, pós-tribulacionismo, amilenismo, pós-milenismo, pré-milenismo, unicismo, unitarismo, binitarismo, trinitarismo. É bom você ter um conhecimento geral só para você saber do que está sendo falado. Mas você não é obrigado a escolher uma dessas linhas. Eu acredito que uma dessas, ela vai estar mais perto da verdade. Não tem tanta vantagem assim você ser um pós-tribulacionista, dependendo do que você crê além disso. O pós-tribulacionismo é com certeza mais alinhado com a Bíblia. Mas o que que adianta você ser um pós-tribulacionista e calvinista? Mil vezes você ser um pré-tribulacionista e não ser calvinista. Você está em vantagem, você está desagradando menos ao céu. Porque calvinismo é uma coisa nojenta e asquerosa. Com isso não tem conversa. Agora, se você é um pós-tribulacionista, não é calvinista, já está em vantagem. Entendeu? Então, você tem que saber entender isso. O binitarismo ensina que não é para você adorar o Espírito Santo, mas ele não explica bem as coisas. Se explicasse, ainda ia. Se o binitarismo ensina que o Espírito Santo é o próprio Pai, isso não é unicismo, é binitarismo. É o Pai e o Filho. Um envia, o outro é enviado. E ambos compartilham do mesmo Espírito. Isso é o mais certeiro com a palavra. Só que quando ele diz para você não adorar o Espírito Santo, ele não explica. E eu entendo o porquê que ele não explica, porque ficou limitante em alguns pontos. Ou seja, quando eu digo para você não orar para o Espírito Santo e não adorar o Espírito Santo, porque não tem textos falando isso para você. Agora, se você entende que o Espírito Santo não é uma terceira pessoa visível no céu e que o Espírito Santo é o próprio Pai, porque Deus é Espírito, quando você adora o Pai, você adora o Espírito. Quando você adora o Pai, você adora o Filho. O Filho é Deus. Eu não preciso ser trinitariano para acreditar na divindade do Filho. Se te falam isso, é mentira, é engano. Os trinitarianos, conforme foi passando o tempo, eles criaram várias frases que são frases graves, desprovidas da verdade, para te pôr medo, falando que se você não crê na terceira pessoa da Trindade, você está blasfemando contra o Espírito Santo. Isso é um horror, irmãos. Então eu não posso negar que o trinitarismo é heresia. Mas aí eu tenho que ver, eu tenho que ter discernimento para entender até que ponto isso prejudica a alma da pessoa. Eu sei que você vai ter uma alegria imensa na alma quando você entender o engano da Trindade. E vai para muito longe de unicismo. Nem seja também binitariano num todo, como está ali certinho, como eu acabei de explicar para vocês essas diferenças.
Vocês entenderam? Então é importante entender isso, é importante ter equilíbrio, porque muitas pessoas estão doutrinando os irmãos com a doutrina da Trindade, mas é conforme as coisas acadêmicas que aprenderam lá na teologia, não condiz com a verdade. Eu sei que por muito tempo eles acharam que os textos que eles explicavam não tinham outra explicação a não ser o que eles falavam, mas isso era porque a verdade estava ainda em processo de restauração no início, porque a verdade ainda está em processo de restauração. Em Atos 3, a partir do verso 19 até o 21, Pedro fala que o céu está contendo o Senhor Jesus até o tempo da restauração de todas as coisas, como Pedro disse que os profetas disseram. Então a própria verdade de Deus há de ser restaurada. Na continuação desse estudo aqui, eu vou mostrar para vocês a origem da doutrina da Trindade através da linha do tempo da palavra. Eu vou falar algumas coisas históricas, mas vou me ater mais na palavra. E vocês vão ver que incrível isso. Porque algumas pessoas trinitarianas, eu acredito que esse é o argumento padrão. Eles argumentam assim com você. 2000 anos de história de igreja. Isso já está resolvido, já foi resolvido lá atrás, já foi debatido pelos pais da igreja. Você aparece agora achando que só você tem a verdade? Isso é um argumento, irmãos, de quem não pensa, de quem não usa a cabeça. Primeiro, não sou somente eu que ensina isso. Centenas, talvez milhares de pessoas ensinam o que eu ensino. Eu sou apenas mais um entre milhares. Segundo, a igreja passou por uma linha do tempo de 2000 anos, mas ela não esteve na ativa durante 2000 anos. E tem textos bíblicos para ensinar isso para gente. Eu já tenho todos na mão. Não vai ser nesse estudo que eu vou ensinar. Eu só estou dando um panorama da continuação que é importante você entender agora, nesse momento. Durante 1.200 anos, a Igreja Católica, a criadora da Trindade, ela sequestrou a palavra de Deus e aprisionou por 1.200 anos. E mesmo depois de 1.200 anos, quando Satanás viu que estava chegando perto do momento da restauração que o próprio Espírito de Deus iria fazer na Terra, ele se antecipou com a reforma e supostamente reformou tudo. Ou seja, a reforma tirou Maria do trono, mas deixou o Espírito Santo lá, porque a maioria dos trinitarianos afirmam que os três são visíveis no céu. Eu acho que isso é padrão para todos, mas alguns deles afirmam que tem três tronos. O Pai está num trono, o Filho no outro e o Espírito no outro. Outros afirmam que é um trono só, mas é um trono tripartido. Olha que escatologia linda, que coisa didática. Primeira pessoa da Trindade, segunda pessoa da Trindade, terceira pessoa da Trindade. O Espírito é a terceira, viu? Não é a primeira. A primeira é o Pai. O Filho é a segunda. Por que que o Espírito tem que ser a terceira? Já que é tudo um só e não tem diferença entre um e outro, por que que a gente não pode falar que o Espírito Santo é a primeira pessoa da Trindade? Porque quando você fala isso para um trinitariano, ele fala, não, isso não quer dizer quem é maior e quem é menor. Porque não tem maior e menor. São três pessoas distintas, mas formando um único Deus. Isso é uma heresia, isso é uma contradição, porque a palavra de Deus fala que o Pai sempre foi maior que o Filho. Antes da fundação do mundo, o Pai era maior. Na fundação do mundo, quando o Filho estava com o Pai, sendo Deus, criando as coisas com o Pai era maior. No Antigo Testamento, o Pai era maior, e o próprio Filho fala isso através dos profetas. Quando Jesus se fez carne, ele fala, o Pai é maior que eu. Quando Jesus ressuscitou e assentou à destra de Deus, o próprio Filho fala lá no livro do Apocalipse, para 7 igrejas, 5 vezes, o meu Deus. O Pai não chama o Filho de meu Deus, de Deus dele, mas Jesus chama o Pai de Deus dele. O Pai é maior que o Filho. O Pai é o que envia, o Filho é o que é enviado. Ambos formam um único Deus por causa do mesmo Espírito. Ou seja, eu não falei aqui de unicismo e nem de trinitarismo. O que eu falei aqui se alinha mais com o binitarismo. Só que aí tem que corrigir alguns pontos no binitarismo, porque eles não têm o pleno conhecimento da verdade. Principalmente porque eles não têm a mente treinada por não reconhecer a doutrina das duas casas, das 7 festas e o 1 milênio como ele é. Quem conhece essas coisas tem a mente mais treinada. Por isso que eu posso sim restaurar muitas coisas da verdade. Então, veja bem, a igreja não tem 2000 anos de história. Os pais da igreja não são aquelas pessoas que vocês ouvem dizendo, tipo Irineu de Leão. Não é pai de igreja, ele é filho dos filhos, talvez. Os pais da igreja são os apóstolos. Não importa quantos acadêmicos, quantos mestres de teologia fiquem falando para você a história da igreja, nos pais da igreja. Os pais da igreja são os apóstolos, são os que geraram
na fé. Paulo fala, eu vos gerei na fé, eu sou pai de vocês. Esses que vieram depois, que ainda tinham a verdade de Cristo neles, estavam lutando contra heresias, muitos deles estavam, eles eram os filhos, entendeu? Olha, até isso tem que ser restaurado. Mas é uma coisa que ficou inculcada na mente da pessoa, que ela, mesmo assim, ela vai e volta a falar os pais da igreja. É a mesma coisa quando fala de igreja. Igreja não é um templo, não são paredes, não é um local, igreja é o homem. Este é a igreja. O Espírito de Deus habita em mim, eu estando com 2, com 3, com 100, com 1000, ou sozinho, eu sou o templo de Deus. Isso é o que a palavra me garante. Então é o seguinte, as pessoas dizem, 2000 anos de história, já está tudo resolvido. Não está tudo resolvido. A reforma tirou Maria do trono, mas deixou um Espírito Santo visível lá. Isso não é reforma. Quer dizer, isso é a reforma, mas não é a restauração de Deus. Satanás, ele teve que mudar o evangelho genuíno de Deus e formou aquilo que está ali depois de Constantino, no Império Bizantino. Foi ali que a verdade começou a ser deturpada. Depois veio Agostinho de Hipona, esse daí é o mestre do calvinismo, ele é o cabeça, ele é o que originou muitas dessas doutrinas, principalmente a da Trindade. E aí, isso passou pela reforma, porque ela não tem condições de restaurar a verdade de Deus. Mas é Satanás que estava por detrás disso. Tanto é que a reforma não trouxe a mensagem das duas casas, a mensagem das sete festas. Pelo contrário, ela bloqueia tudo isso, ela anulou o milênio literal, ela deturpou o caráter de Deus, deturpou coisas da graça, da fé, da salvação. Quase que não tem nada de Deus ali na reforma. Então Satanás, ele teve que atualizar. É claro que se ele vai fazer uma reforma, ele tem que combater alguma coisa que ele mesmo criou. Ele tem que tirar a Maria do trono, mas deixou lá o terceiro Deus. Que eles não gostam de ouvir isso. Mas se são três visíveis, é um terceiro Deus. Não, mas os três são um. Eles criaram mais um lá. Falam que tem três lá, não é? Fala que o Espírito Santo está lá de joelho na frente do Pai, gemendo com gemidos inexprimíveis. Não é assim que eles leem em Romanos 8? Isso é uma deturpação do que Paulo disse. O Filho está lá intercedendo pela igreja, o Filho tem palavras, o Filho fala, o Filho é chamado de Consolador. Eu vou mostrar isso para vocês. Mas não basta, o Espírito tem que estar lá gemendo com gemidos inexprimíveis, não falando palavra nenhuma. Tem que estar lá se angustiando diante do Pai. Irmãos, isso é coisa de 30, isso é coisa da igreja católica. Pelo amor de Deus, eu sei que quando você lê, aparenta que é isso. Mas quando você não tem entendimento, você lê a palavra, não aparenta que o arrebatamento é secreto. Muitas coisas que você lê não é o que está ali, se você não tiver uma explicação genuína com todo o contexto. E quando você continua lendo Romanos 8, Paulo explica a ideia para você. É claro, você tem que ler Romanos 8 com Gálatas, com vários textos da palavra. Bom, aqui eu finalizo a introdução, a meditação. Foi muito importante essa primeira parte para a gente refletir. Na segunda parte, nós vamos ler os textos da palavra de Deus. Vai estar tudo no meu comentário fixo, na descrição. É só você clicar, rapidinho você faz o que tem que fazer. Aliás, já te convido para fazer parte do canal. Deixa o like, compartilha o vídeo, deixa seu comentário. Muito importante isso. Na comunidade do canal, eu estou fazendo várias postagens. Tem várias coisas ali para vocês meditarem. E também pode me seguir no Instagram, que ali eu coloco outros vídeos de 1 minuto e meio, de 1 minuto, onde eu faço mensagens mais curtas, tá bom?